nesses artigos eu mostro a pertinência e propriedade, né, do uso das câmeras corporais para os policiais. Tá? No entanto, eu não sou do tipo que fetiza, né, as tecnologias, porque foi uma coisa clara e básica. Não é a ferramenta que desenha a mão, não é a mão que desenha o pensamento. Quando a gente põe todas as expectativas no brinquedo, né, seja o celular, seja a geladeira, então quando a gente não usa ele bem, a gente acha que o problema está no brinquedo. Não adianta pôr roupa bonitinha, modernex, em recheio, né, num corpo podre. Não adianta pôr papel de bala bonito num corpo com, né, num recheio com problema. O que quer dizer? A câmera de vídeo só produz resultados, e eu tive a felicidade de orientar uma tese recentemente de uma promotora pública no Rio de Janeiro, e teve uma outra dissertação também no mesmo programa que eu atuo sobre, né, os efeitos e impactos e como é o cotidiano do emprego das câmeras. Então, há muita fantasia, tá? Há muito tela quente. Sabe aquele negócio de polícia de segunda-feira que você vê filme B? Então, há muita expectativa sobre isso. Então, por que é uma ferramenta limitada? Tá? Para começar, para que ela funcione, você tem que ter um programa de controle da ação policial. Porque se não é sorria, nós estamos te filmando. Matar alguém, eu não preciso matar na frente de uma câmera. Tá? Eu vou negociar no meu horário de folga. Se eu sou parte de uma economia política do crime, se eu sou sócio ou patrão, né, dos grupos criminais. Tá certo? Então, o que mais as câmeras de vídeo elas reduzem é abuso e desacato à autoridade, que tem a ver com o arroz com feijão do policiamento, que é quando você está lidando com o cidadão comum. Agora, para isso, para que a gente possa aferir, porque não existe filmagem em tempo real, para começar, então tem uma fantasia. Tá? Então, para cada um policial com câmera, você tem que ter 3 para dentro de atividade e meio. Então, há limites logísticos e operacionais. Tá? A própria ferramenta câmera de vídeo, ela fica ligada o tempo todo em baixa resolução e sendo filmada. Né? Aí, quando tem uma ocorrência que se entende como pertinente, aperta-se o botão e aí começa uma resolução maior com um determinado enquadramento, que não são os 360 graus de tomada de decisão tática de polícia. Então, para começar, né, como qualquer ferramenta, ela é limitada, ela é pertinente. É. A segunda tem que ter um sistema de armazenamento que não pode ser 3 meses, tem que ter auditoria das imagens feitas por grupos, corpos externos, como o Ministério Público e Defensoria. Né? Você tem que ter uma política do uso da força, tá? Potencial e concreta, que aqui ninguém passa no teste de onde começa e termina o poder coercitivo de polícia. O que pode ou não pode um policial fazer numa ocorrência? Eu tenho certeza que vocês não sabem, como a população não sabe, e boa parte da polícia também não. Nós sofremos de insegurança decisória na tomada de decisão em tempo real, que custam vidas. Se você não tem parâmetros, né, que são os protocolos públicos e publicados de ação de polícia, que delimitam as táticas, ou seja, os modos do agir, com os meios, que são as logísticas, armamentos e tudo mais, o que mesmo você está ferindo? É como jogar um futebol, que você não pode nem ser jogador, nem juiz, e nem torcer, porque você não sabe a regra. É gol? É falta? É escanteio? O que que é? Então, aqui nós sofremos, né, digamos assim, de indefinição intencional, portanto, de insegurança decisória no processo de tomada de decisão no uso do poder coercitivo, que é o que a polícia faz. O que que é a polícia? A polícia dobra a vontade em tempo real, tá? Com uso potencial e concreto de força. Para isso, quem decide esta capacidade coercitiva, o tamanho dela e a aplicabilidade dela, se chama sociedade. Portanto, é a sociedade que determina se vai ou não usar fuzil, se é capacidade coercitiva, já que uma bala de fuzil percorre 1 quilômetro e atravessa as blindagens que a gente conhece, tá? É sério o que eu estou falando? Estou falando de brincadeira muito séria. Se você não tem o controle individual do uso de armamento de munição e dos padrões táticos de atuação do seu policial, a câmera está pouco servindo. Entendi. Tá certo?